Boa tarde a todos. É um prazer novamente estarmos aqui para que a gente possa continuar o nosso estudo tratando da manutenção predial. Hoje é o nosso décimo encontro e eu vou iniciar na aula de hoje a unidade 8, que se refere aos revestimentos argamassados e aos revestimentos cerâmicos. Vou começar então a nossa apresentação. E vou passar os slides referente ao assunto que eu elaborei. Eu, na verdade, eh, dividi também a nossa aula eh, tratando de revestimentos em duas aulas. Começo na aula de hoje. Na aula de hoje, trato dos revestimentos cerâmicos. Na próxima aula, então, trato dos revestimentos argamassados e aí compunho a nossa unidade 8 de estudos aqui em manutenção predial. Bom, como tem feito, é, o nosso assunto está dividido em quatro sessões. A primeira sessão eu investigo ou eu é, falo sobre constituição e classificação. Na sessão 2, as principais deficiências construtivas e os mecanismos de formação. Em todas as aulas anteriores, tratando de Concreto armado, tratando de alvenaria, eu tenho focado bastante nessa sessão 2 e na sessão 1, um, aliás, também, né? para que a gente possa ter um conhecimento maior sobre o assunto, a fim de que nós possamos ter uma possibilidade de identificar o que deve ser feito e aí sim partir para é, as detecções e as intervenções com relação à manutenção predial. Na sessão 3 métodos e técnicas de detecção e na sessão 4 são colocadas algumas orientações gerais para que possam ser aí realizadas intervenções. Bom, eu vou começar essa unidade de estudo tratando dos revestimentos cerâmicos para edificações. E aliás, o Brasil é o segundo produtor e consumidor mundial de placa cerâmica e os produtos brasileiros disponíveis no mercado tanto no mercado interno quanto no mercado externo, são de, de ótima qualidade, são de qualidade com desempenho que nós possamos utilizar desde que sejam projetados, desde que sejam especificados, desde que sejam executados com as técnicas corretas. Nós revestimos com placas cerâmicas as paredes, face interna e externa, os tetos e os pisos internos e externos. E todos os tipos de edificações residenciais, comerciais, industriais, escolares, hospitalares. Esse sistema de revestimento é o foco, então, da, na, da aula de hoje. A sua composição, as principais deficiências e os mecanismos de formação, a investigação e a orientação geral para a intervenção. Bom, nós vamos entender um sisteminha de revestimento cerâmico como um conjunto formado pelas placas cerâmicas, pela argamassa colante e pela argamassa de rejuntamento, como tento representar neste conjunto de camadas. Esse sistema também se compõe da argamassa de revestimento da parede, que nós é, utilizamos o termo técnico emboço, uma vez que na grande maioria dos casos, as placas cerâmicas são assentadas, ou melhor, elas são coladas sobre essa camada de argamassa que reveste então as alvenarias. Nossa figura tem se representado todo o sistema de revestimento cerâmico, que em resumo é formado então por uma série de camadas coladas sobre o que nós também denominamos de base, sobre uma alvenaria, ou também pode ser utilizado como base em um elemento de concreto. Posso assentar então pisos cerâmicos, posso então assentar sobre um elemento de concreto, sobre uma laje de concreto. Então base para nós Será uma alvenaria, base para nós será um elemento de concreto estrutural, uma laje, por exemplo. Vou assentar placas cerâmicas em paredes, face interna ou face externa, e vou assentar placas cerâmicas em pisos, pisos internos ou pisos externo, internos ou externos. As funções eh, básicas para o sistema de revestimento podem, podem ser aqui elencadas como a regularização da superfície da base, ou também denominada por substrato. A proteção física e mecânica de elementos de vedação e estrutural, como as alvenarias de vedação e as estruturais, a gente já viu nas aulas anteriores. A contribuição para o desempenho funcional, nesse caso, a estanqueidade e o comportamento térmico, e aí relacionado então com as paredes. E a colaboração com a estética da edificação. Nesse caso, os requisitos exigidos para os revestimentos cerâmicos são a aderência às camadas que compõem o sistema de revestimento, a capacidade em absorver as deformações da base, ou seja, as deformações das paredes da edificação, ou até dos revestimentos argamassados dessas paredes, e dos elementos estruturais de concreto armado, como eu havia comentado. Vou assentar sobre um piso, uma laje de concreto que compõe geralmente esse piso. A resistência mecânica e a resistência ao desgaste superficial, que é particularmente relevante para os pisos, e a durabilidade, sendo esta uma das principais vantagens do uso de revestimentos cerâmicos nas nossas edificações. Uma dessas grandes contribuições para nossas edificações, pensando em aplicar revestimento cerâmico, é a longa vida útil. É a durabilidade bastante grande. Bom, para atender os requisitos exigidos, nós, felizmente, mais uma vez, dispomos de um arsenal bastante bom de normas técnicas da ABNT, que nos auxiliam na especificação e na aplicação das placas cerâmicas nas nossas edificações. As normas técnicas relacionadas com a especificação de placas cerâmicas são a NBR 13816. De 1997, que estabelece os termos envolvidos com as placas cerâmicas, a NBR 13817, que qualifica as placas cerâmicas, ou seja, faz a classificação das placas cerâmicas, e uma das mais importantes, a NBR 13818, também de 1997, que especifica e descreve os procedimentos de ensaio em laboratório para se verificar essas características exigidas. E a NBR 15463, de 2013, bem próximo. Bastante recente, que aí especifica para revestimento o porcelanato. As normas técnicas que se relacionam com as argamassas para revestimento de paredes e tetos, onde eu vou colar então placas cerâmicas, são a NBR 13281 de 2005, argamassa para assentamento e revestimento de paredes e tetos, vou falar bastante dela também na próxima aula, a NBR 13749 de 2013. Recentemente, especificação de paredes e testes de argamassas inorgânicas, especificação. E para argamassa colante, também identificada como argamassa tipo AC, AC de argamassa colante, deve-se seguir a NBR 14081, a parte 1 de 2012, que trata dos requisitos para argamassa colante industrializada para assentamento das placas cerâmicas. E para a argamassa de rejuntamento, vou chamar de argamassa tipo AR, A de, uh, AR de argamassa para rejuntamento. Os requisitos e métodos de ensaio estão estabelecidos na NBR 14992, de 2003. Uh, requisitos e métodos de ensaio envolvidos aí, uh, argamassas para rejuntamento das placas cerâmicas. No que diz respeito à execução do sistema de revestimento, as principais normas técnicas são a NBR 7200, a NBR 8214, uh, ainda uh, em vigor, que trata das placas antigas que a gente identificava Simplesmente como azulejos. A NBR 9817, que trata da execução do piso com revestimento, de 87. E uma série um pouquinho mais recente, 13753, 13754, e a 755, que aí vai tratar de piso interno, externo com placa cerâmica, utilizando é, argamassa colante. Assim como para paredes externas, fachadas e assim por diante. Bom, inicialmente vamos aqui empregar. Os termos relacionados às placas cerâmicas e que estão definidas na NBR 13816. As placas são produtos compostos por argilas e outras matérias-primas inorgânicas, sendo conformadas por extrusão esse é um dos processos. Geralmente a gente utiliza a letra A para se referir a esse processo de produção da placa cerâmica por extrusão, ou produzida por prensagem e a gente representa normalmente pela letrinha B, ou seja, o processo de produção por prensagem, ou ainda por outros processos industriais aí identificado pela letra C para se referir por esses outros processos. Após conformadas, ou seja, após ser dada a forma, as placas são secas, então são queimadas a temperaturas bastante elevadas. A temperatura de sinterização que geralmente se atinge acima de 1100, 1100 graus Celsius, geralmente. As placas Cerâmicas podem ser esmaltadas, aí indicadas pela letra GL, e não esmaltadas, e aí indicada pela letra UGL. O esmalte, aliás, é uma cobertura vitrificada, considerada como impermeável, aplicada sobre o corpo da placa. Às vezes o corpo da placa é também denominado por massa cerâmica ou mais antigamente se chamava de biscoito cerâmico. A placa sem esmalte ela pode ser polida, em que o polimento é um acabamento mecânico que vai desgastar a superfície e que aí vai resultar numa superfície lisa, numa placa lisa, entretanto, sem brilho. Outro termo próprio pra, para as placas cerâmicas é a tardosa, essa face inferior. O tardosa é o verso, ou o avesso da placa cerâmica, ou a face, vou apontar aqui nesse meu croquezinho, a face de assentamento da placa cerâmica. O Tardose apresenta normalmente um relevo que tem como função melhorar a aderência da placa cerâmica. Este relevo do tardose, estes relevos do tardose podem ser formados por saliências ou por reentrâncias, por exemplo, tipo o rabo de andorinha, para dar uma maior ancoragem. Sobre o tardose, em algumas placas cerâmicas, pode haver uma camada denominada de engobe de proteção, que é uma camada argilosa aplicada lá na fabricação para facilitar o caminhamento das placas cerâmicas sobre os roletes. Não sei se vocês já tiveram a oportunidade de conhecer uma indústria cerâmica, esses roletes principalmente que caminham a placa cerâmica sobre eles e a placa cerâmica dentro ao forno para atingir as temperaturas de sinterização. O termo engobe, ele pode se referir a uma outra camada que aí é aplicada sobre o corpo cerâmico e é abaixo do esmalte, mas tem outra finalidade que não é essa que eu havia comentado o engobe que eu estou aqui me referindo, o engobe do Tardós, quando presente, e é bastante comum isso acontecer, por isso estou querendo aqui ressaltar tem que ser todo removido, limpado com uma escova de cerdas grossas, como nesta figurinha aqui ao lado. Eu preciso retirar. Esta, este material aqui aplicado no processo de, de produção, no processo de fabricação. Caso contrário, quando se for assentar essa placa cerâmica, esse engobo aqui presente, o termo técnico é engobo, esse engobo aqui presente vai dificultar muito a aderência da placa cerâmica com a argamassa colante. E pode ser uma das causas para o descolamento da placa cerâmica, o desprendimento depois da placa cerâmica. Levando então aí uma formação de uma patologia: desplacamentos, descolamentos, desprendimentos. Outros termos técnicos próprios para as placas cerâmicas, como os termos associados às dimensões das placas, são também interessantes e devem ser aqui conhecidos por nós. A dimensão nominal, a dimensão N, como sendo a dimensão em centímetros, usada geralmente pelo fabricante para descrever o formato do produto. Por exemplo, uma placa 10 por 10, uma placa. 30 por 30. A dimensão real ou individual de cada placa, que o fabricante normalmente identifica por uma letra R minúsculo, que é a dimensão média dos lados da placa. A dimensão real média, um R maiúsculo, identificada normalmente nas embalagens, que é a dimensão média determinada numa medição de 10 placas, ou seja, tira a média em relação a 10 placas. A dimensão de fabricação, Expresso geralmente pela letra W maiúsculo, que equivale à dimensão especificada pelo fabricante. O calibre do lado da placa, que é a faixa de dimensão em relação à variação possível dessa dimensão de fabricação. Por exemplo, o calibre com uma faixa de um produto qualquer de 197 a 198 mililitros. Ou seja, uma variação é, admissível, como eu aqui representei nesse croquis em relação à dimensão de fabricação e o módulo como sendo a dimensão de fabricação mais aí acrescido a largura de junta e fazendo-se aí coordenação modular a composição dos nossos revestimentos os termos associados à forma das placas cerâmicas são a retitude lateral que é o desvio medido estou apontando aqui com a setinha do mouse nessa figurinha superior é o desvio medido no meio do lado da placa a ortogonalidade, desculpe, que é o desvio no esquadro da placa e que afeta o esquadro da placa. Então, essas duas características geométricas estão relacionadas à facilidade ou à dificuldade com que eu posso formar as juntas de assentamento. A curvatura central, que é a flecha no centro da placa, e a curvatura lateral, medida como a flecha na lateral da placa. Uh, essas uh, situações de perda de, de planicidade ou de curvatura existente, ou mesmo de empeno das, das bordas, dos lados da placa, levam a algumas dificuldades para assentar e pode levar, em alguns casos, ao não preenchimento de todo o tardóse com argamassa colante pode ser uma das causas que leve a desplacamento, a descolamento e, ao final, ao desprendimento do revestimento cerâmico. No que diz respeito às propriedades físicas, mecânicas e químicas, vou usar aqui de novo a NBR 13818, lá de 1997, que estabelece os requisitos que são exigidos, que são necessários e os procedimentos de ensaio em laboratórios para a sua determinação. Apesar de ser publicada em 1997, ou seja, aproximadamente 17 anos atrás. Essa norma é uma das normas técnicas adotadas como referência mundial para a especificação de placas cerâmicas como revestimento para edificações. Eu havia comentado que os as, as revestimentos cerâmicos, o revestimento cerâmico do Brasil é um dos principais produtores, é o segundo produtor mundial de placas cerâmicas e é o segundo mercado mundial também de placas cerâmicas. Nesta norma NBR 318 são estabelecidos aproximadamente 18 requisitos físicos, mecânicos e químicos. Como aqui estou copiando da própria norma, do texto da norma, ou estou elencando aqui, apesar de ter ficado numa letra minúscula, a intenção era que coubesse efetivamente, em todos os slides, a fim de que tivesse uma noção de da quantidade de, de requisitos que são é, estabelecidos para as placas cerâmicas. Que, de uma certa forma, expressa. A grande complexidade que está envolvida na especificação desses produtos para o revestimento das nossas edificações, cuja especificação, a especificação ela geralmente está a cargo, sob responsabilidade dos, dos nossos arquitetos. Né? Dentre os requisitos estabelecidos aqui, tem-se a é, absorção de águia, que vai se elencando, a determinação da carga de ruptura e do módulo de resistência à flexão. A determinação da resistência à abrasão superficial, que nós identificamos pela letrinha, pelas letrinhas P e I, PEI, bastante conhecida no mercado, mas que se refere somente a isso, a resistência à abrasão superficial das placas cerâmicas esmaltadas e a abrasão profunda das placas que não são esmaltadas. A resistência ao manchamento, a resistência ao ataque químico, geralmente são utilizados alguns produtos químicos na limpeza ou em algumas indústrias em que se há, uh, há o manuseio de produtos químicos que podem ali entrar em contato com a superfície das placas cerâmicas quando especificadas e aplicadas nesses ambientes. A determinação da expansão por umidade, uma das causas de descolamento, que nós chamamos uh, simplesmente de EPU, expansão por umidade, e outros mais que estão aqui colocados e que podem ser encontrados acessando diretamente a NBR 13.818. Bom, em função da condição de utilização das placas cerâmicas, de uso das placas cerâmicas, os requisitos são traduzidos aí pelas suas características físicas, químicas, mecânicas e podem ser agrupados conforme esse esqueminha aqui inserido no nosso slide que eu extraí da própria NBR 13818. Para todos os usos, e aí vem o primeiro agrupamento dessas características, ou seja, para todas as condições correntes de utilização, são exigidas aí as seguintes características. As características geométricas, como a dimensão e a forma. As características físicas e químicas, nesse caso, as características físicas, absorção de água. A carga de ruptura e o módulo de resistência à flexão. A abrasão superficial e a profunda. O gretamento ou gretagem. A expansão por, por umidade. A dureza mossa. Com relação às características químicas, são exigidas a resistência ao manchamento, a resistência química aos produtos domésticos utilizados na limpeza. Já para as condições específicas, e aí eu vou apontar para os usos específicos, outras características aí devem ser consideradas, como quanto às características físicas, a resistência ao congelamento para uso em regiões frias ou em ambientes muito frios, principalmente de edificações industriais ou comerciais, a dilatação térmica aí uso em lareiras, por exemplo, o choque térmico, o atrito para pisos e a resistência ao impacto também para piso, com relação às características químicas, a resistência química de produtos industriais e a determinação da ausência de chumbo ou cádmio nesse caso, quando há especificação de placas cerâmicas em edificações que se tem a produção uma indústria ou a manipulação de alimentos para que não possa haver a contaminação desses alimentos. Bom, eu vou discutir nessa aula os requisitos exigidos para as construções convencionais, como eu tenho sempre tratado também com os outros assuntos, que envolve então o uso regular das placas cerâmicas. Assim, a nossa primeira análise ou verificação da placa cerâmica está relacionada com a quantidade de defeitos que são visíveis. Este é um requisito exigido geralmente no recebimento dos produtos em obra, logicamente de acordo com a especificação. Por defeitos visíveis, nós vamos considerar as falhas no vidrado ou no esmalte, as depressões ou saliências, a ocorrência de bolhas, de manchas, de fissuras, de cantos lascados, de riscos, o gretamento ou a gretagem no esmalte e também os defeitos que podem ocorrer no desenho que é impresso ali sobre a massa cerâmica, na placa cerâmica. Se levarmos em conta a NBR 13818, as placas cerâmicas são classificadas como produto de primeira qualidade, quando 95% ou mais das peças que são examinadas não apresentarem defeitos visíveis numa distância padrão de observação. Essa é a classificação que está contida na norma técnica. Entretanto, o mercado utiliza também outras classificações comerciais como classe extra, classe comercial, por exemplo, que são classificações é, particulares das indústrias e que não estão aqui preconizados na, B, na NBR 13.818 que eu estou usando como referência aqui na nossa disciplina. O procedimento para análise visual do aspecto superficial segue o anexo A da NBR 13.818. É bem simples, bem fácil. Para isso o que se tem que fazer é montar um cavalete. Como que está aqui representado nesse slide, estou apontando com a setinha do mouse para usar como exemplo. Com uma área exposta de mais ou menos um metro quadrado para placas de dimensão 20 por 20. E dois metros quadrados para as placas maiores do que 20 por 20, geralmente. Num ambiente bastante iluminado, o ideal na luz natural numa posição e vou aqui apontar com uma setinha de mouse numa posição a aproximadamente um metro de distância pode ter uma variação aí de mais ou menos 5 centímetros mas a um metro de distância você vai observar é uma identificação visual esta presença ou essa ocorrência de defeito nessas placas cerâmicas é, nesse painel né se 95% como eu havia comentado ou mais dessas peças dessas placas dessas placas colocadas nesse painel examinadas não apresentarem defeitos visíveis o lote é recebido e é classificado como produto de primeira qualidade bom uma das propriedades mais importantes relacionadas às placas cerâmicas para revestir as nossas paredes para revestir nossos pisos é a porosidade como acho que deve ter ficado claro para vocês tratando em alfinaria tratando de blocos cerâmicos é, me atentei ou tentei ressaltar isso em relação também à porosidade. A porosidade governa as principais propriedades necessárias das placas cerâmicas para as nossas edificações: as propriedades relacionadas à água e as propriedades mecânicas. Portanto, assim, a porosidade impacta diretamente na durabilidade dos sistemas de revestimento cerâmico das nossas fachadas, dos nossos pisos externos. E outros locais de aplicação onde essas características são, são exigidas, são necessárias. Em resumo, o material cerâmico tem poros, com diferentes tamanhos e formas: poros abertos ou poros fechados. Os poros abertos são aqueles interconectados, que formam uma rede de poros que podem ser preenchidos com água, aí proveniente do meio externo. De outra forma, os poros fechados ele não têm essa propriedade de serem preenchidos com a água do meio externo. Aliás, a soma do volume destas duas formas básicas de poros, poros abertos e poros fechados, a soma desses, do, do volume desses dois tipos é denominada, nós chamamos de porosidade total, e é aí referenciada à nossa placa cerâmica. Em síntese, a porosidade das placas cerâmicas depende basicamente do processo de produção, processo de fabricação, do grau de compactação da massa cerâmica lá na produção. Da temperatura e o do tempo em que a placa cerâmica está exposta a essa temperatura, que a gente chama de tempo de queima. Né? Levando em conta a influência da temperatura para entender a porosidade, nessa figurinha, como aqui tento representar, uh, posicionada à esquerda de, desse nosso slide, mostra a formação dos poros nas placas cerâmicas em função das diferentes temperaturas de queima. A imagem, a imagem aqui superior mostra uma estrutura porosa de uma placa cerâmica após a queima em torno de 1.140 graus Celsius. E a imagem abaixo, a imagem inferior, mostra uh, a mesma amostra aí queimada um pouquinho mais, a 1.200 graus Celsius. Nesta imagem você pode observar uma estrutura porosa mais fechada, com a eliminação, inclusive, daqueles poros abertos que são mais identificáveis são facilmente identificáveis aqui nessa imagem superior queimada a uma temperatura menor. Nesse sentido, quanto maior a temperatura de queima, isso é bastante importante das placas cerâmicas, até um certo limite, menor o tamanho dos poros e a sua interconectividade, e portanto menor a porosidade aberta, como tento representar aqui nesse gráfico posicionado à direita no slide. A porosidade aberta ela pode ser facilmente medida em laboratório e também de maneira bastante barata. Em vista disso, nós utilizamos a absorção de água, que se expressa em porcentagem, como uma medida principal da porosidade e correlacionamos com outras propriedades, principalmente as propriedades mecânicas. Posso correlacionar a porosidade com as propriedades mecânicas. Basicamente, o um ensaio para a determinação da absorção de água, eu não sei se alguém de, de, de vocês ainda se lembram quando fizeram a graduação, com relação aos ensaios em laboratório, para a determinação dessa absorção de água de placa cerâmica, que consiste inicialmente na secagem da placa cerâmica, e aí vou usar como representação uma estufa, a secagem da placa cerâmica nessa estufa, a retirada da placa cerâmica após a secagem, ou seja, a água é extraída por evaporação dentro destas estufas, ou seja, a água livre é retirada dos poros por evaporação. A pesagem da placa cerâmica, a gente então tem uma massa seca, sem água livre presente nos poros. Após isso, a gente imerge em água fervente. Para a determinação aí da massa saturada de água, eu vou uh, colocar água numa velocidade maior, numa quantidade ali dos poros quanto menores, a água fervente preenche com maior facilidade. Vou retirar a placa e vou pesar. Vou ter aí então uma massa saturada com água esses poros. E calculo aí a absorção de água pela essa diferença de massa, né? E em relação à massa seca, expresso facilmente como absorção de água, expresso em porcentagem essa é diferença de massa. De acordo com a NBR 13817, as placas cerâmicas são classificadas em grupo em função da absorção de água, como apresentado e aí extraído a própria norma técnica, essa tabelinha que eu estou inserindo aqui na lateral esquerda do nosso slide. As placas que pertencem ao grupo 1A, e vou aqui indicar com a setinha do mouse, Grupo 1A apresentam absorção de água menor do que 0,5%, menor do que 0,5%. Nesta classe, aliás, estão é, incluídos os porcelanatos. Os porcelanatos técnicos, é um termo que nós utilizamos agora, são aqueles em que a absorção de água é bem menor ainda. Os porcelanatos técnicos desse mesmo grupo não podem ter uma absorção de água maior do que 0,1%. No grupo 1B, Absorção de água aqui pode variar entre 0,5% até 3%. No grupo 2A, as placas com absorção de água entre 3 até 6%. No grupo 2B, entre 6 até 2%. E no grupo 3, aquelas placas bem porosas, com absorção de água acima de 10%. Aí normalmente a gente vai até inserir como exemplo para esse grupo 3 de placas porosas ou bastante porosas o que nós antigamente chamávamos de azulejos. No entanto, para a sua correta especificação, deve-se conciliar o processo de fabricação, e aí eu vou usar como referência a tabela 2, colocada aqui ao lado, nesse nosso slide, é, conciliar o processo de fabricação com o grupo de absorção de água, que é como a gente normalmente acaba empregando. As placas estudadas são identificadas pela letra A, na frente do grupo de absorção de água, então fica... A1, A2A, A2B, A3. As placas prensadas são então representadas pela letra B, e aí tem o B1A, B1B, B2A, B2B, B3 e outros processos de produção são identificados pela letrinha C, à frente da classificação de grupo da absorção de água. O mercado. Costuma adotar ainda uma classificação comercial para as placas cerâmicas para revestimento, que eu vou aqui apresentar, vou mostrar nesse quadro que eu estou inserindo nesse slide. É denominado de porcelanato atualmente, ou grés-porcelanato, ou grés-porcelanato, as placas cerâmicas com absorção de água menor do que 0,5%. O grés, a placa cerâmica tipo grés, correspondendo à absorção de água entre 0,5% até 3%. O semigrês entre 3 até 6%, a placa semiporosa, como aquela que apresenta absorção entre 6 até 10%, e as placas porosas, como sendo aquelas com absorção de água acima de 10%. Outra característica física da placa cerâmica, bastante relevante para os sistemas de revestimento cerâmico, principalmente quando aplicados nas fachadas, é a expansão por umidade, ou simplesmente identificada. Pelas letrinhas EPU aqui em português, expansão por umidade. Como a placa cerâmica é queimada em temperaturas muito elevadas, acima de 1100 graus Celsius, geralmente para se atingir o processo de sinterização, a água de qualquer forma na massa cerâmica é totalmente eliminada, vou utilizar esse termo. No entanto, logo após a saída do forno, lá no processo de fabricação e entrar em contato com o meio ambiente, a água é adsorvida pelo material. Material cerâmico, provocando então expansão volumétrica que nós denominamos de expansão por umidade. Essa figurinha 1, um eu tento por esse modelinho representar esse fenômeno de expansão de uma película, de uma partícula devida à, à dissorção de um filme de água sobre as mesmas. E aí leva uma expansão volumétrica que aliás é um fenômeno irreversível, considerado como irreversível e bastante lento, como tento representar também nesse gráfico aqui na lateral. A IPU pode levar alguns anos para se manifestar na totalidade, quando as placas cerâmicas já vão estar assentadas, como revestimento de paredes e pisos nas nossas edificações. Nessa figurinha, ou nesse gráfico aqui ao lado, após o assentamento tem um intervalo bastante grande em que esse fenômeno vai ocorrer até que ocorra na sua totalidade. Entretanto, após a aplicação da placa cerâmica como revestimento. A causa para EPU está associada basicamente às matérias-primas que são utilizadas na produção, na fabricação das placas cerâmicas e também na temperatura de queima. No entanto, os revestimentos cerâmicos aplicados em lugares onde se tem alta incidência de umidade, aí sim a IPU vai ocorrer com maior intensidade. Vou colocar como exemplo: nos revestimentos cerâmicos em geral, esse fenômeno se manifesta como se houvesse aqui um estufamento das placas cerâmicas, levando ao descolamento das placas cerâmicas e ao desprendimento desse revestimento de maneira até generalizada. A fim de que se possa evitar esse fenômeno no revestimento das nossas edificações, das nossas paredes, nas nossas fachadas principalmente, a EPU ela é limitada na MR13818 até um limite de 0,6 milímetros por metro. Vou explicar depois como a gente mede isso. É, acima desse limite, ou seja, se eu utilizar uma placa cerâmica com uma expansão por umidade acima de 0,6 milímetros, há uma uma grande chance de ocorrer descolamento do revestimento cerâmico em certas condições climáticas e principalmente em lugares onde se tem alta incidência então, aí de umidade. Tomar cuidado com isso, principalmente nos revestimentos para a fachada, que tem sido uma das, uma das causas que levam ao descolamento e ao desprendimento dos revestimentos cerâmicos na fachada. A determinação da, da, da IPU, da expansão por umidade, ela segue o procedimento estabelecido de um anexo J, que eu vou comentar para que vocês possam, para que eles não conhecem, possam ter a percepção de como esse ensaio relativamente simples é realizado em laboratório. A nossa norma ela se refere ao método da fervura em laboratório. Eu vou usar, de novo, a água fervente para fazer esse fenômeno ocorrer de maneira acelerada e poder medir estou em laboratório e a estimar o seu comportamento para utilizar ou não esse revestimento nos nossos revestimentos. A placa deve ser inicialmente requeimada em uma mufla. Estou usando aqui um exemplo. Uma mufla é um pequeno forno de laboratório que eu posso atingir que temperaturas bastante elevadas aqui dentro de 1.500, 1.400 graus Celsius. Não chegam isso em placas cerâmicas, mas para esse tipo de ensaio eu coloco nessa mufla e aplico uma temperatura ou coloco uma temperatura de em torno de 550 graus Celsius. Durante duas horas, deixo a plaquinha cerâmica dentro dessa mufla, retiro resfrio e meço esta plaquinha cerâmica. A placa, então, é colocada em água fervente durante 24 horas, como represento aqui nesta figurinha, nessa figurinha 2 aqui colocada nesse nosso slide. Após resfriada, a plaquinha também é medida, que eu tenho agora uma dimensão final expandida dessa plaquinha cerâmica. A IPU então é calculada pela diferença entre a dimensão seca e a dimensão que foi aqui é, expandida em função da, da umidade em que acelerei, inclusive com, com água fervente. Né? Expresso isso em milímetros por metro, ou posso transformar e expressar isso em porcentagem. A IPU é um dos principais fatores, como eu havia comentado que leva ao descolamento das placas cerâmicas nos revestimentos, mas pode ocorrer combinada com outros fatores que então devem ser melhor investigados. Mas nesse caso pode se retirar e aí vem a facilidade algumas placas da região afetada na edificação. Então posso encaminhar para um laboratório para que ele possa realizar aqui este ensaio que eu havia comentado e aí determinar a expansão por umidade para que eu possa verificar ou não se eu tenho uma placa cerâmica uh, abaixo daquele limite especificado pela nossa norma técnica de 0,6 milímetros por metro, como eu havia comentado, que levaria então a uma chance grande de descolamento, de desplacamento. Ou seja, com o resultado da IPO eu posso estimar o comportamento da placa cerâmica frente a esse fenômeno e orientar aí, basicamente também as atividades, as intervenções que sejam então necessárias. A carga de ruptura, que é o módulo de resistência à flexão, que caracterizam a resistência eh, das placas cerâmicas, ou seja, a carga de ruptura e o módulo de resistência à flexão, são duas características que vão me eh, expressar a resistência mecânica das placas cerâmicas. É, uma das principais, é um dos principais requisitos das placas cerâmicas para serem aplicadas em locais submetidos a grandes esforços de carregamento, como um piso de estacionamento, como um piso de uma biblioteca de indústrias, e etc. A carga de ruptura é expressa em newtons ou quilogramas, eu aplico uma força, eu vou medir essa força, e vou expressar essa força em newtons ou quilograma-força, que depende da composição e particularmente depende da espessura da placa cerâmica. Já o módulo de resistência calculado pela, pela formulinha, como eu estou aqui é, me expressando nesta imagem aqui à direita do slide, que se expressa em megapascal, depende mais da composição e reflete, de certa forma, a coesão interna do material cerâmico, ali prensado, queimado a alta temperatura em tempo prolongado para que essa queima possa ser efetivada. O ensaio é, é, é elaborado, é realizado de acordo com o anexo C da NBR 13818, como eu tento aqui representar nessa imagem. Coloco a placa cerâmica sobre dois apoios, aplico uma força. Essa força vou medir, posso representar essa força em newton quilograma força, e aí indico a carga de ruptura. Ou então calculo o módulo de resistência à flexão, e aí uso essa formulinha a partir dessa carga aplicada e das dimensões da seção aqui da peça, além da sua largura, para que eu possa transformar essa tensão em megapascal em resistência, ou módulo de resistência à flexão, que é o termo que nós adotamos para expressar essa característica dos, das placas cerâmicas. Importante para revestimento de, essencialmente, de pisos. Os limites que são estabelecidos, e aí de novo vou me referenciar a 13. 818, eles estão apresentados nessa tabela 1, que eu chamei aqui desse nosso slide, para a carga de ruptura em Newtons. E para o modo de resistência, a flexão nessa outra tabelinha aqui lateral, que eu chamei aqui de tabela 2 nesse slide. Né? Então, a carga de ruptura expressa em Newtons, ou os limites mínimos estabelecidos, tem que ser maior do que estabelecidos. E o modo de resistência a flexão em megapascal que deve ser maior do que também aqui é, estabelecido pode se observar que as placas cerâmicas com menor absorção de água e aqui vou apontar com a setinha do mouse são as maiores são as de maior resistência mecânica ou seja que devem suportar mais cargas como eu havia é, me expressado há uma Correlação fortíssima entre a resistência mecânica das placas cerâmicas e absorção de água. Se eu já tenho a absorção de água, eu já tenho uma, uma compreensão do comportamento mecânico das nossas placas cerâmicas, mas que são exigidas por meio de ensaios, que são estabelecidas aqui na norma que eu estou usando como referência, NBR 13818. E aí o grupo de absorção de água, em que se tem a absorção de água menor do que 0,5%, apontando aqui com, com o mouse. Em que a placa prensada, cuja espessura eh, seja menor que 7,5 milímetros, eu eh, necessito que essa placa eh, atenda no mínimo a 700 N de força aplicada para que possa levar à ruptura. Ou acima de 10%, aquele grupo 3, em que aí sim a carga de ruptura é bem baixa, mas deve ser sempre maior do que 200 N aplicado ali para romper aquela placa cerâmica ou transformando isso em módulo de resistência à flexão, o grupo de absorção de água, lá do grupo 1, onde eu tenho uh, os porcelanatos, a resistência dos materiais prensados, a resistência, o módulo de resistência à flexão que deve ser sempre superior a 35 MPa, ou também dos prensados, mas aí com absorção de água bem grande, acima de 10%, mas mesmo assim com o modo de resistência à flexão acima de 15 MPa. É isso que está estabelecido na nossa norma e que se deve é, seguir em função principalmente daquelas placas cuja sua estação, o esforço mecânico em piso é um dos requisitos exigidos. Bom, para os porcelanatos técnicos e os esmaltados, os limites eh, mínimos exigidos estão estabelecidos numa outra norma e aqui vamos referenciar a 15.463, que tem ó, aqui inserido também nessa tabelinha nesse slide. Se comparado com a tabela que eu apresentei das placas cerâmicas no slide anterior, os porcelanatos eles devem apresentar maior resistência mecânica tanto para a carga de ruptura quanto para o módulo de resistência mecânica. Essa é uma das vantagens, aliás, do porcelanato entre várias outras. Da maior resistência mecânica dessas placas cerâmicas. E aí, um porcelanato é, com uma absorção de água, os porcelanatos técnicos com absorção de água menor do que 0,1%, deve apresentar um modo de resistência à flexão acima de 45 MPa. E quando eu trabalho aí com placas com uma área... Menor do que 50 centímetros quadrados, com áreas maiores que 40, do que 50 centímetros quadrados, eu tenho outras especificações, outros limites a serem conhecidos e a serem atendidos pela fabricante e, consequentemente, a especificação e recebimento em obra. Bom, o trânsito de pessoas, de veículos, de equipamentos ao longo do tempo provoca o desgaste da superfície das placas cerâmicas. Em vista disso, se exige das placas cerâmicas que resistam à abrasão da superfície para uma determinada solicitação em placas cerâmicas esmaltadas é a característica do esmalte que determina a resistência à abrasão e não o corpo cerâmico não a massa cerâmica é o esmalte que vai sofrer o desgaste portanto a resistência à abrasão especial está relacionada diretamente com o esmalte e não com a massa cerâmica. Não há nenhuma relação. E aí, eu gostaria de frisar, porque é bastante comum haver essa, esse entendimento errado: não há nenhuma relação entre a resistência à abrasão superficial, PI 0, 1, 2, 3 ou 5, a maior classificação que nós adotamos na nossa norma brasileira, não uma relação de PI com resistência mecânica da peça. São características bastante distintas que eu vou mostrar até como a gente faz esse ensaio para poder entender melhor. O ensaio. De resistência à abrasão das placas cerâmicas esmaltadas é realizada num equipamento bem parecido com esse que eu estou aqui utilizando nesse, nesse slide. Esse equipamento, aliás, é conhecido como não é um dos que a gente tem à disposição para ser aplicado. Estou usando aqui como referência, que tem um corpo giratório, essa parte aqui de baixo que eu estou apontando com uma setinha do mouse, ele gira, coloca-se a amostra nesse corpo giratório. É, há um material abrasivo normalmente feito por esferinhas de aço que vão desgastar a superfície esmaltada da placa cerâmica e a gente vai contando a quantidade de giros de ciclos em que essa, essa minha amostra de placa cerâmica vai passando por esta desse sisteminha de, de desgaste da superfície eu conto o número de ciclos com que a amostra é submetida para um determinado, um determinado padrão de desgaste e vou observar na superfície esse desgaste e aí faço a classificação correspondente para PEI, que é uma classificação para desgaste ou de resistência à abrasão superficial. Ou seja, eu vou colocar uma amostra nesse equipamento eu vou provocar o desgaste da superfície a um padrão para desgastar essa, essa, essa superfície vou observar o desgaste da superfície e vou contar a quantidade de giros ou a quantidade de ciclos com que esta placa passou por esse ensaio até atingir um certo desgaste da superfície e vou usar essa quantidade de ciclos ou essa quantidade de giros para poder fazer essa classificação PI, uma classificação americana, Porcelain Enamel Institute, que é uma classificação americana para superfícies esmaltadas das placas cerâmicas, como também estabelecido aqui na nossa norma brasileira, a NBR 13818, que eu estou inserindo nesta tabela aqui superior do meu slide. Por exemplo, sem giros, sem, giro, sem ciclos naquele abrasímetro. Puder ser observado o desgaste da superfície da placa cerâmica esmaltada, a placa então é classificada como PI 0 Aí eu vou passar para a classe superior. Se acima de 12 mil giros, se acima de 12 mil ciclos começam a ser observados desgaste no esmalte da placa, então a placa é classificada como uma classificação superior, classificação máxima, como PI5. Quanto maior a resistência à abrasão do esmalte, maior então, obviamente, a classificação PI, que varia de 0 até 5. PI0, 1, 2. Eu vou aumentando essa quantidade de vezes com que se observa o desgaste da superfície. Um baixo, uma baixa resistência à abrasão superficial, uma alta resistência à abrasão superficial. Assim, para cada condição de uso, deve-se especificar. A classe de abrasão mais adequada, como está exemplificado aqui nessa tabelinha 2, nessa tabelinha inserida aqui inferior na, nesse meu slide. Em paredes, pode-se admitir-se aí eh, PI0. Em pisos de banheiros e quartos residenciais, PI1. Nas dependências residenciais, sem ligação com áreas externas, aí pode-se especificar e aplicar pisos classe PI2. PI4 para todas as dependências residenciais e ambientes comerciais de tráfego de trânsito médio. PI5 para todas as dependências residenciais e ambientes comerciais de tráfego de trânsito intenso, por exemplo. Já para as placas cerâmicas não esmaltadas, a resistência à abrasão profunda é determinada por meio do volume perdido, expresso aí em milímetros cúbicos, ao desgaste num equipamento bem parecido, como eu estou usando aqui como referência nesse nosso exemplo, nesse meu slide. A amostra é colocada em contato com o disco rotativo, estou tentando apontar aqui com a setinha do mouse, com o material abrasivo que tem neste local, e é feito o desgaste da superfície da placa que não é esmaltada, por isso chamada de abrasão profunda. Após um determinado número de rotações, calcula-se o volume de material perdido, é diferente de PI. Eu calculo o volume de material perdido por meio da, da medição do, do sulco formado. Ali na, na placa cerâmica. Forma-se um, um, um rebaixamento, eu vou medir o volume de, de material cerâmico que foi perdido por esse desgaste. Conforme o grupo também de absorção de água, e aponto pela tabelinha 2 aqui à direita, a placa cerâmica são estabelecidos então os volumes máximos removidos no ensaio. Por exemplo, placa, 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 para a placa cerâmica prensada do grupo de absorção até 0,5%. O volume máximo removido é, não pode ultrapassar 175 milímetros cúbicos de material removido por desgaste. Resistência, nesse caso, à abrasão profunda, que se refere a placas cerâmicas não esmaltadas. A resistência ao manchamento, que expressa a facilidade com que se pode limpar a superfície da placa cerâmica, tanto as placas esmaltadas quanto as não esmaltadas. O fenômeno do manchamento está associado a aspectos químicos, como a afinidade química da substância manchante, e o esmalte ou a massa cerâmica. Também está associado com aspectos físicos ou a estrutura da superfície da placa cerâmica, como a presença de poros ou outras irregularidades na superfície das placas, que permitem, que propiciam a aderência de sujidade, sujeira ou outras substâncias que eu vou considerar como sendo manchantes. Conforme a facilidade em remover essas manchas sobre a superfície, as placas são então classificadas de acordo com a nossa de novo NBR 13818 em cinco classes, como aqui apresentado nesse quadro, nesse nosso slide. A classe 5 corresponde à placa cerâmica que apresenta maior facilidade em remoção de manchas ou de sujeiras ou de sujidades na superfície. Em laboratório, a gente faz da seguinte forma: são colocadas substâncias manchantes sobre a placa cerâmica, como, por exemplo, o óleo de oliva, aquele mesmo que a gente usa na cozinha, o óleo leve de óxido de cromo e uma solução alcoólica de iodo, uma solução manchante, uma solução alcoólica de iodo. Se essas é, substâncias manchantes puderem ser removidas pela limpeza realizada com água quente, água quente corrente aplicada durante cinco minutos, então a gente entende que há uma facilidade, uma máxima facilidade, de remoção das manchas e a placa pode ser classificada como classe 5 em função da sua limpabilidade. Se as substâncias manchantes puderem ser removidas com um produto de limpeza comercial mais, ou, aliás, um produto comercial fraco, um detergente neutro de cozinha que a gente compra em supermercado, esfregando com uma esponja, uma desde que não seja uma esponja, uma esponja abrasiva e com água, a placa cerâmica é classificada então como classe 4. Se, uh, se então a remoção da mancha só puder ser removida com um produto de limpeza comercial e abrasivo, por exemplo, o sapólio, com escova e água durante dois minutos para tentar remover, aí, então as placas são classificadas como classe 3 de limpabilidade. As placas são classificadas como classe 2 quando eu só consigo remover as substâncias manchantes, quando elas são imersas durante 24 horas, e aí sim soluções de ácido clorídrico. Hidróxido de potássio ou acetona com lavagem com água. Se mesmo assim com esses produtos não forem removidas as manchas, ou seja, com impossibilidade de remoção de mancha, então aí as placas cerâmicas são classificadas como classe 1 de limpabilidade, que na verdade expressa a impossibilidade de, de remoção de, de manchas. né? Outra característica exigida é a resistência ao ataque de agentes químicos às placas cerâmicas, tanto as esmaltadas quanto as não esmaltadas. O ataque químico pode adulterar a superfície original da placa cerâmica e também permite, possibilita o encardimento, devido a, principalmente ao aumento da rugosidade resultante né, na superfície da placa cerâmica. Portanto, assim, os fabricantes eles devem informar na embalagem que não se pode utilizar é, algum produto de caráter ácido ou básico para a limpeza dessas placas, caso contrário, podem ocorrer algumas degradações, como tento representar aqui nestas três imagens que estou inserindo é, nesse meu slide. A NBR, de novo, 13.818, lá no seu anexo H, ela estabelece é, um procedimento de ensaio, mas uh, a NBR 13818 estabelece a classificação da resistência ao ataque de agentes químicos como ácidos e bases, e também de produtos domésticos de produtos de piscina, como aqui apresentado nessa tabelinha que eu estou inserindo nesse nosso slide. As placas cerâmicas que atacadas resistirem. E não se notar qualquer alteração no aspecto, são classificados, então, como classe A. As placas que apresentarem ligeira alteração de aspecto são classificadas como classe B. E as placas que, em que se pode observar a alteração do aspecto bem definida eh, na sua superfície são, então, classificadas como classe C, como aqui eh, tento expressar. O ensaio. Está é previsto no anexo A, da NBR 13.818, como eu já mencionei. A resistência ao ataque químico é verificada por meio da ocorrência de mudança da superfície das placas cirâmicas após elas estarem em contato com os agentes químicos que estão aqui discriminados. Nessa nossa tabelinha inserida no slide. Durante também um tempo pré-determinado para se fazer esse ensaio. E aí vou verificar e vou classificar em classe A. Uma classe A como ótima resistência aos produtos químicos, ataque a classe B como ligeira alteração de aspecto e a classe C como alteração de aspecto bem definida, que é feito basicamente pelo, pelo, pelo ensaio em que a superfície da amostra ou da placa cerâmica são colocadas essas soluções químicas pelo tempo previsto, como estava ali apontado no ensaio anterior. Como eu represento aqui nessa amostra, para cada uma dessas amostras aqui colocadas nessa estante, nessa prateleira, eu tenho o ataque sendo simulado. Após a amostra é limpa e observa-se aí a olho nu qualquer alteração na superfície, aí vem um esqueminha para a gente fazer essa classificação como classe A, classe B ou classe C. O importante, gostaria de ressaltar, é que a classe A, com relação ao ataque de agentes químicos, a classe A se refere a uma, uma, uma ótima resistência aos produtos químicos. A classe B, a uma ligeira alteração que vai acontecer de aspecto da superfície. E a classe C, com uma alteração de aspecto bem definida da superfície em função do ataque desses produtos químicos. Para usos específicos, e aqui, é para uma condição específica, uma das características exigidas para as placas cerâmicas é o coeficiente de atrito. E que representa a resistência ao escorregamento do piso. O coeficiente de atrito ele é expresso entre 0 e 1, coeficiente de atrito entre 0 e 1, 0, 0,1, 0,2, 0,3, até 1, sendo menor a tendência ao escorregamento quanto maior esse, esse coeficiente de atrito. Coeficiente de atrito 0,6, 0,7, 0,8, 0,9 expressam aí. É, uma maior é, possibilidade, um maior coeficiente de atrito que, que se possa querer expressar como um, uma característica para uso específico exigido para a placa cerâmica. É, a, nas placas cerâmicas, a resistência ao escorregamento é relacionada basicamente com a rugosidade da superfície da placa cerâmica. E a nossa NBR 13818, mais uma vez, ela estabelece. Aí, o coeficiente de atrito, que deve ser menor do que 0,4 para pisos e instalações normais, eu estou aqui me referindo a NBR 13808, você ser bem claro, e maior do que 0,4, aí estou me referindo a NBR 13808, para os locais onde se requer a resistência ao escorregamento, como apresentado aqui nessa tabelinha. No entanto, eu gostaria de ressaltar que a NBR 15575, a norma de desempenho para edificações habitacionais, na sua parte 3, que trata dos requisitos para piso, ela estabelece que o coeficiente de atrito mínimo para pisos das edificações habitacionais deve ser maior do que 0,4. Então eu já ali poderia pensar nisso, mas sempre maior do que 0,4. Sendo que para pisos com declividade maior do que 3%, segundo a NBR 15575, a norma de desempenho, o coeficiente de atrito deve ser maior do que 0,7. Assim como 0,7 é o coeficiente de atrito mínimo estabelecido, exigido, que deve ser é, é, especificado para as escadarias das nossas edificações, quando se usa, obviamente, as placas cerâmicas. Né? É, é, nesse caso, aqui me referindo às placas cerâmicas como revestimento. Né? O ensaio para que a gente possa determinar, e estou usando aqui como exemplo essa figurinha ao lado, do coeficiente de atrito das placas cerâmicas é feito com equipamento esse equipamento chamado de Tortos. Esse equipamento fica em movimento. Eu, é, esse equipamento é colocado à superfície, ele caminha super, sobre a superfície num certo deslocamento, num certo, uma certa velocidade constante, e ele mede no seu display aqui o coeficiente de atrito chamado de coeficiente de atrito dinâmico. E esse coeficiente de atrito dinâmico que a gente usa normalmente para se referenciar, para poder verificar o coeficiente de atrito aqui estabelecido na NBR 13808, ou como eu havia comentado. Exigido da NBR 15575 para as edificações habitacionais. Bom, é, a NBR 318 ela exemplifica a especificação das placas cerâmicas frente às condições de uso, como inserido aqui nesse quadro. Então, aqui estou copiando e estou inserindo para demonstração, para exemplificação. Por exemplo, para a fachada, piscinas e sauna. A característica mais eh, relevante, que aí deve ser considerada, dentre as outras, obviamente, é a expansão por umidade. Para pisos industriais, por exemplo, a resistência ao impacto. Para os pisos antiderrapantes, a exigência se refere ao coeficiente de atrito. Em lareiras ou assemelhados, a dilatação térmica e o choque térmico são aí os requisitos mais importantes. Para os pisos em gerais, a carga de ruptura e também a expansão por umidade. Em ambientes externos, em regiões sujeitas a neve e a geada, isso é uma situação que está ficando bastante recorrente, principalmente aqui na região sul do Brasil, em câmeras frigoríficas, e aí uma, uma instalação industrial ou comercial, aí a resistência ao congelamento, e para ser aí é, entendido, especificado corretamente e aplicado corretamente. No entanto, há uma série de outras situações com que se depara o projetista, geralmente o arquiteto, principalmente o arquiteto, com grande responsabilidade pela especificação dessas placas cerâmicas nas nossas edificações. Em vista da, da, lista de, da lista de características físicas, químicas e mecânicas que eu apresentei, que estão estabelecidas lá na NBR 13808, só que se conhecer é, essas características e principalmente as condições de local. Onde essas placas serão aplicadas para que se possa, então, especificar de maneira correta e evitar, portanto, a ocorrência de patologia no sistema de revestimento cerâmico. Nesse sentido, o quadro que eu estou aqui colocando é, elenca essas principais exigências das placas cerâmicas em relação ao uso. Por exemplo, para as fachadas, os requisitos, é, vou aqui apontar a setinha do mouse, os requisitos mais relevantes são a expansão por umidade, como eu havia comentado. E como está estabelecido na no nossa NBR 13818, menor do que 0,6 milímetros por metro, a absorção de água entre 0 até 6%, e é um dos grupos que eu vou ali é, especificar. O PI maior do que 1. A classe 5 para limpabilidade. E a classe A para o ataque químico. E aí tem outras condições aqui apresentadas. Como exemplificados para que a gente pudesse entender essas características e a forma de se fazer uma especificação correta e, obviamente, a aplicação correta desse material que está especificado pelo projetista, geralmente pelo arquiteto responsável por isso. Bom, com relação às argamassas colantes, outro material, outro componente utilizado nos nossos sisteminhas de revestimento cerâmico, eles são é, basicamente misturas, e aí eu vou usar a industrializar, a gente não faz mais isso em canteiro de obra. Com base no cimento Portland, mais agregados miúdos, pigmentos e aditivos químicos, que levam a argamassas colantes, que nós classificamos como a argamassa colante 1, argamassa colante 2, argamassa colante 3, e as argamassas colantes com o um tempo em aberto, maior, aí eu uso uma outra letrinha, uma outra letrinha a letra E, argamassa colante tipo E. A classificação está associada em atender aos requisitos exigidos em função basicamente da condição que, que são aplicados. Assim, a argamassa colante, aí estou usando aqui como referência a C1, tem comportamento físico e mecânico compatível e são próprias, eu estou usando aqui como referência esse quadro que eu estou inserindo, próprias para uso interno. Uso interno e normal, ou seja, devem ser especificadas e aplicadas em locais onde não se tem solicitações mecânicas, térmicas, higrotérmicas e químicas mais intensas. Portanto, não devem ser especificadas e aplicadas em saunas, churrasqueiras, câmaras frigoríficas ou outros revestimentos especiais. A AC2, que é a própria PAU para uso em pavimentos e paredes externas, portanto, para uso interno ou para uso externo. É e que estão sujeitas a variações térmicas e higrotérmicas intensas com origem em oscilações climáticas e no caso de piso sujeito ao trânsito mais intenso. A AC3, que apresenta resistência à aderência superior a AC1 e à AC2, referidas aqui, e são próprias para os ambientes sujeitos a solicitações mecânicas, térmicas, higrotérmicas e químicas mais intensas e aí sim as saunas, as churrasqueiras, as lareiras, as câmaras frigoríficas, os laboratórios e etc. E as argamassas colantes como é, tipo E, e aí vou uma letrinha tipo E, estou usando aqui como exemplo a C3E, ou seja, uma argamassa colante 3, e aí com um tempo é, em aberto e estendido, vou explicar um pouquinho mais sobre isso no slide mais à frente, que se difere das outras três pelo tempo em aberto E estendido, ou seja, pelo um tempo em aberto maior do que as outras três que têm um tempo em aberto é, relativamente pouco menor. Quando eu me expresso pela letrinha E em relação ao argamasculante 1, 2 e 3, eu vou entender que o tempo em aberto dessa argamasculante é estendido, é maior. Bom, as elas são classificadas, e aí na 14.081, a parte 1 de 2012, como apresentado aqui nessa tabelinha que eu estou inserindo nesse nosso slide. As características exigidas são o tempo em aberto, para que a argamassa colante 1 deve ser maior do que 15, minu 15 minutos, como estou aqui, aqui apontando pela setinha do mouse na nossa, na nossa tabela, maior do que 20 minutos para a argamassa colante 2 e 3. Já a argamassa colante então, tipo E deve ter o tempo estendido em no mínimo 10 minutos, para qualquer um desses eh, tempos dessas argamassas colantes, 1, um, 2 ou 3, a resistência de aderência à tração aos 28 dias, aqui também representado, que deve ser maior do que 0,5% para a 1 e a C2 e maior do que 1% para a C3. Portanto, nesse aspecto, a diferença entre a C2 e a C3, entre a C1 e a C2. Esse grupo com relação a C3 se refere a, C3 se refere a maior resistência da aderência à tração que é exigida nessa argamassa colante. E o deslizamento, deslizamento que para qualquer uma das argamassas colantes, deve ser maior do que 0,7 milímetros, que não é exigido, obviamente, para as argamassas colantes utilizadas em revestimentos horizontais. É exigido somente para paredes. Bom, o tempo em aberto, e aqui vou tentar expressar e representar, é um dos fatores, é um dos principais requisitos de desempenho das argamassas colantes, sendo que é um dos fatores que mais influencia a perda de água. A perda de água da argamassa colante ela ocorre. Tanto por sucção pelo substrato, e eu vou entender a argamassa de revestimento da parede succionando a água dessa argamassa colante, quanto também é, a perda de água por evaporação, a perda de água da argamassa colante por evaporação aí para o meio ambiente. Essa perda de água diminui progressivamente a resistência da aderência do revestimento cerâmico que está sendo assentado, que está sendo aplicado. Assim, argamassas com tempo em aberto muito curto. Perdem a água facilmente para o substrato ou por evaporação para o meio ambiente, com consequente diminuição da resistência da aderência e possibilidade muito grande, uma chance muito grande de descolamento e de desprendimento ou desplacamento. Em laboratório, o ensaio é feito de uma maneira bem parecida como eu estou é, tentando representar aqui no slide. O ensaio é feito colocando-se a placa cerâmica sobre a argamassa colante que está espalhada. E o tempo desde a aplicação da argamassa até o momento em que a resistência da aderência à tração, então vou para aplicar uma força de tração, vou medir essa resistência à aderência à tração, é de meio MPa, representa aí o tempo em aberto que a gente expressa isso em minutos. A resistência de aderência à tração, que é um ensaio realizado tanto em laboratório quanto pode ser realizado na obra. Em resumo, para realizá-lo inicialmente a gente corta com uma serra copo uma parte da placa cerâmica que servirá como corpo de prova. Geralmente eu utilizo isso uma serra copo com diâmetro de 50 milímetros. É, Estou usando aqui como referência para fazer esse ensaio a NBR 14084. Sobre este corpo de prova delimitado pelo corte, eu colo com resina epóxi ou com um poliéster uma plaquinha é, metálica. Que na verdade o termo técnico nós adotamos é uma pastilha, eu colo uma pastilha metálica sobre o meu corpo de prova e aplico uma força de tração com equipamento bem parecido como esse, uma força de tração contínua. E aí vou medir a força que aplico sobre essa pastilha, ou seja, essa área tem uma pastilha, força sobre a área, aí resistência da aderência à tração que faço essa medição aos 28 dias de idade, até porque a, a, a base. Da, da produção dessas argamassas colantes é uma base cimentícia, ou seja, uma base de cimento pórtico. E o deslizamento, que mede a capacidade da argamassa colante manter a placa cerâmica no local de aplicação sem que ela deslize, deslize verticalmente. No ensaio aqui em laboratório, essas plaquinhas são assentadas geral, é, inicialmente numa, numa posição horizontal, com um peso sobre elas, depois a gente coloca na vertical. É, e aproximadamente depois de 20 minutos a gente mede qual foi o deslizamento dessa plaquinha cerâmica colada com essa argamassa colante aqui espalhada e aí a gente identifica então em milímetros essa característica exigida chamada de deslizamento. No entanto, tendo em vista a manutenção predial e as patologias nos revestimentos cerâmicos, o descolamento e desprendimento de placas cerâmicas pode ocorrer por falha técnica na aplicação do argamassa colante sobre rebocos e também sobre os, os contrapisos, né? Quando eu utilizo sobre pisos, sobre contrapisos. Por exemplo, quando se estende uma grande área argamassa colante e se perde então o tempo em aberto, prejudica-se assim a aderência. Ou por se perder o tempo em aberto quando se aplica placas cerâmicas em locais com condições climáticas desfavoráveis, principalmente com temperatura elevada e numa condição de vento forte. Nesse caso, o que é recomendado é se estender no máximo 2 metros quadrados de argamassa colante e aí sim vir assentando as placas cerâmicas. Estender muita argamassa colante, provavelmente na última placa cerâmica que você está é, assentando ou colando, vai se perder o tempo em aberto e vai se descolar essa placa cerâmica com grande chance disso acontecer. E deve se controlar, aliás a formação da película a gente chama de formação de película sobre os cordões da argamassa colante que vão impedir essa boa aderência para isso é bem simples basta você tocar a argamassa colante aplicada com a ponta dos dedos se os dedos é, ficarem limpos a película já está formada e a argamassa colante deve ser aí totalmente removida deve ser aplicada uma nova porção de argamassa colante e ainda substituir a desempenadeira com os dentes gastos. Desempenadeiras com dentes gastos elas formam cordões pequenos que, ao serem desmanchados, quando eu vou aí, aplicar a argamassa colante, não vão preencher totalmente o tardós. E aí vou ter uma aderência comprometida entre a placa cerâmica e a argamassa colante. E aí, efetivamente, a aderência com o revestimento cerâmico. Bom. As argamassas para rejuntamento e um outro componente são misturas industrializadas, também à base de cimento porto, agregados miúdos, corantes e aditivos para aplicação em juntas de assentamento de, de placas cerâmicas. São dois tipos de argamassa para rejuntamento estabelecido, eu vou usar agora em BR14992. De acordo com o uso. A argamassa de rejuntamento AR, chamada de AR, tipo 1, indicada para usos em ambientes internos e externos desde que não sejam observados os seguintes aspectos. Aplicação restrita a locais de trânsito de pessoas e um trânsito não intenso. Aplicação restrita dessa argamassa de rejuntamento tipo 1 para placas cerâmicas com absorção de água acima de 3%. E aplicação em ambientes externos, em pisos ou paredes, desde que não excedam 20 metros quadrados de área de piso ou 18 metros quadrados de área de parede. Estou usando como referência para expressar essas condições em que condição eu especifico e aplico a R1, em que condições eu especifico ou eu aplico a argamassa para rejuntamento a R tipo 2. Uma observação importante é que, para ambientes agressivos ou ambientes quimicamente agressivos ou até mecanicamente agressivos, é, ou outros tipos de revestimentos, deve-se aí consultar o fabricante da argamassa para verificar qual é a argamassa para rejuntamento mais adequada para aquela condição. Essa em que eu apresento aqui são as condições de uso para que a gente possa então especificar e aplicar corretamente a R tipo 1 ou a R tipo 2. Bom, os principais requisitos então definidos para esta argamassa para rejuntamento a massa AR para rejuntamento, estão aqui estabelecidos na 14992, com relação à, à retenção de água, com relação à retração ou variação dimensional, no máximo 2 milímetros por metro, com relação à resistência à compressão, com relação à resistência à tração na flexão, à absorção de água por capilaridade e à permeabilidade feita num ensaio com tempo de 240 minutos. Já as juntas. As juntas dos sistemas de revestimento cerâmico são outra grande fonte, aliás, de, de patologias e de deficiências, que, se projetadas, executadas ou mantidas de maneira errada, podem levar, sim, ao descolamento, ao desplacamento, ao desprendimento dos revestimentos cerâmicos. Em síntese, como eu estou aqui apresentando, as juntas devem ser. Projetadas e executadas para prever as tensões que são originadas no revestimento devido à movimentação higroscópica eh, dos materiais, tanto do substrato quanto da própria placa cerâmica, as mudanças de temperatura, a retração por secagem e também as deformações de base, como deslocamento dos elementos estruturais, das alternarias, por exemplo. Né? Para isso, nós utilizamos quatro tipos de juntas que eu estou tentando representar aqui nesse slide. As juntas de assentamento e as juntas de controle, que são as juntas de movimentação, as juntas de dessolidarização e a junta estrutural, que é mais conhecida como junta de dilatação da, da estrutura. Nesse croquezinho aqui, eu tento representar todos esses quatro tipos de junta para um sistema de, de revestimento cerâmico. A junta de assentamento, vou indicar aqui apontando com a setinha de mouse nesse nosso croquis aqui juntado nesse slide. Que é aquela executada no assentamento entre as placas cerâmicas e que são preenchidas como é, são preenchidas pela argamassa para revestimento, aquelas argamassas AR, tipo 1 ou tipo 2. A junta de movimentação, e aqui vou apontar para indicar com a setinha do mouse, com profundidade passando pela camada de revestimento, se for aplicada na parede, ou se for aplicada no piso, passando pela camada de regularização do, do piso e que aí formam panos de revestimentos que são livres para que possam se movimentar eh, sem que haja eh, qualquer movimentação que tem eh, como função aí eh, separar eh, eh, subdividir o revestimento para Aliviar as tensões provocadas pela movimentação da base ou, ou pela movimentação do próprio revestimento. A junta de desolidarização, desculpe, que é posicionada aqui no encontro é, entre planos do piso com a parede, nesse exemplo aqui citado que tem a função aqui de separar o revestimento para aliviar as tensões provocadas também pela movimentação da base ou, ou pelo próprio revestimento e a junta estrutural a junta do próprio da própria estrutura da edificação que é chamada de junta estrutural também no nosso revestimento sistema de revestimento cerâmico as juntas de dessolidarização são projetadas e executadas como tento representar aqui no, na figurinha dos slides no encontro entre o piso e a parede, e também no contorno dos pilares, que poderão ser de 10 milímetros de largura, como no exemplo desses slides, e poderão ficar sob o um rodapé ou serem preenchidos aí com um material também selante. Assim, o pano composto pela camada de regularização e pelo revestimento, é, revestimento cerâmico ele não sofre qualquer restrição com relação à sua movimentação. Restrição com relação à sua movimentação é restrição aqui formada pela, pela alvenaria ou pela parede, né? Que não leva. É, portanto, a descolamento da placa cerâmica, descolamento do, do revestimento cerâmico aqui do piso, entendido aqui no piso, nem, aliás, ocorrência de fissuras ou trinca aqui, aqui no piso. Já as juntas de movimentação é, são formadas por cortes profundos das camadas que compõem o sistema de revestimento cerâmico, que devem atingir a base, a alvenaria ou a laje de concreto, nesse exemplo aqui é uma junta de movimentação colocada num revestimento de parede. Executado então, tanto em piso como em parede, estou usando aqui o exemplo da parede, são posicionados em todo o revestimento cerâmico, formando panos de revestimento que podem se movimentar livremente, sem a manifestação aí de qualquer patologia de descolamento, desprendimento ou trinca, desde que a largura, desde que haja largura suficiente é, especificada ou projetada para essa junta, obviamente. Né? Que são seladas, porque senão entra água. É, e para selagem são empregados aí é, materiais que nós classificamos como materiais selantes. E a fim de que nós possamos é, dar a forma mais eficiente e eficaz por esse elemento selante, são introduzidos aqui nas juntas ou melhor no fundo das juntas os materiais que nós chamamos de materiais de enchimento. Por exemplo, um tarugo de polietileno que é um dos mais comuns que nós utilizamos para limitar como limitador de profundidade do selante, colocado aí no fundo da junta. É, ou melhor no fundo dessas juntas, né? A forma mais eficiente e eficaz do selante das juntas, as juntas aí de movimentação e também das juntas estruturais, também eu vou utilizar o um material selante para isso. Ou seja, as dimensões para a largura e a profundidade ideal para o selante, a largura e a profundidade que é uma referência de forma desse meu material selante que deve ser projetado, deve ser detalhado. Em relação a cada condição de uso, em relação a cada um dos materiais que vai ser aqui adotado, nós chamamos de fator de forma essa representação aqui entre L e P. L como largura e P de profundidade. Para selantes com maior capacidade de acomodação das movimentações, como o caso dos selantes elásticos, o fator de forma ideal é que, vou usar o, o, o quadro da lateral aqui. Direita desse meu slide, como no caso dos selantes elásticos, o fator de forma ideal é 2 para 1, um, ou seja, a largura do selante deve ser maior do que. É, deve ser é, igual a duas vezes a sua profundidade. É fator de forma 2 para 1 um, ou 2 por 1. Um, né? Alguns tipos de selantes e suas características que aqui eu estou inserindo nessa tabelinha: o acrílico a base de água, ou a base de solvente, e aí vem uh, o seu comportamento plástico, o elastoplástico, o seu fator de acomodação entre 5 a 12,5%, a dureza da superfície de 25 a 30, o tempo de cura após aplicada de 13 de 3 a 14 dias, a cura é realizada por secagem. A manutenção da aparência média e a expectativa de vida que, para que a gente possa comparar com os outros materiais entre 10 a 20 anos, com as suas vantagens e com as suas desvantagens. É entre os materiais acrílicos, o poliuretano monocomponente, ou poliuretano multicomponente, geralmente bicomponente, ou entre os materiais que é bem comum utilizado, como o caso dos silicones, como material selante para se fazer esse, essa, essa selagem dessas juntas de movimentação, essas juntas estruturais. Bom, é, as tabelas desse slide dos próximos eles mostram os valores mínimos das larguras de juntas e os espaçamentos entre elas, bem como as situações que se pode projetar e executar essas juntas de, de controle e também essas juntas de assentamento. Nesse sentido, para as fachadas são aqui apresentados o que eu estou mostrando aqui nesse slide, são especificações, são indicações para as fachadas. Contendo valores mínimos e os desejáveis para as juntas de assentamento das placas cerâmicas, segundo o maior lado ou a, a área da placa cerâmica. Por exemplo, para as placas cerâmicas assentadas com um lado maior de 10 centímetros, a, a largura mínima da junta de assentamento, aqui estou apontando com a setinha do mouse, é de 3 milímetros, sendo desejável aí, é, executar uma junta de assentamento com 8 milímetros, para assentamento nesse caso aqui, é, em fachadas ou para as placas de 40 com um lado maior de 40 centímetros é a largura mínima de junta de assentamento de 10 milímetros sendo desejável uma largura de 12 em todos os casos pode verificar estas larguras diretamente com o fabricante da placa cerâmica ele especifica ele indica isso aliás não especifica ele indica isso a gente normalmente segue e aí é, segue essa indicação especifica é, em nossos projetos, e, e, essa largura né, de junta, junta de assentamento para é, fachadas. Com respeito às juntas de movimentação, é isso é importante. A tabela inferior desse slide ela mostra a largura mínima da junta em função do tamanho do pano ou do painel de revestimento formado por ela. Assim, para um pano limitado pela junta com dimensão menor ou igual a 3 metros, a largura mínima da junta de movimentação em fachadas é de 10 milímetros. Vou projetar uma largura de 10 mm ou acima, de 10 milímetros ou acima. E de acordo aqui com a NBR 8214, devem ser projetadas. Vou usar essas, essas situações para é, posicionar essas juntas de movimentação e para detalhar essas juntas de movimentação. De acordo com a NBR 8214, devem ser projetadas. E executadas juntas de movimentação das fachadas para as seguintes situações. Juntas horizontais. Vou fazer juntas horizontais a cada pavimento, ou no máximo a cada 3 metros. Vou posicionar, vou fazer juntas verticais a cada 3, ou no máximo 6 metros. Na mudança de direção do plano do revestimento. E na mudança dos materiais que compõem a parede ou revestimento dessa parede. Para... Paredes internas, as juntas de assentamento poderão ser menores, menores, mas devem respeitar os valores mínimos como apresentados nessa tabela superior do slide. A largura mínima para as juntas de movimentação para revestimentos cerâmicos em paredes internas, como eu estou aqui me referindo nesse slide, sendo que devem ser projetadas e executadas juntas de movimentação para as seguintes situações: a área da parede limitada pelas juntas deve ser menor do que 32 metros quadrados. O comprimento máximo da parede limitada pelas juntas deve ser de 8 metros. Devem ser projetadas e executadas juntas de movimentação no encontro entre a parede e o pilar, e também no encontro com outros materiais. Já para pisos externos, as larguras mínimas para as juntas de assentamento estão apresentadas aqui nesse slide. Quanto às situações que exigem o projeto e execução das juntas de movimentação nos pisos internos, devem ser projetadas. E executadas para formar um pano com área de piso menor do que 20 metros quadrados, devem limitar o comprimento do pano do piso em no máximo 4 metros, devem ser prevista na mudança de direção do plano, deve ser prevista no local onde há mudança dos materiais que compõem o piso. E devem ser previstas, isso é interessante, juntas de movimentação nas regiões onde ocorrem aí os momentos fletores é, máximos. Isso referindo-se aos pisos externos. Para os pisos internos, a tabela desse slide mostra a largura mínima das juntas de assentamento. Com relação às juntas de movimentação eh, dos pisos internos, devem ser previstos para as seguintes situações. Devem ser espaçadas de modo que a área do pano de piso formado não seja maior do que 32 metros quadrados. Devem ser espaçadas a, no máximo a cada 8 metros. A cada 8 metros devem ser previstas eh, na mudança de direção do pano, devem ser previstas na mudança dos materiais que compõem o piso, e também, da mesma forma, devem ser previstas nas regiões onde ocorrem os momentos fletores máximos. Eh, levando em consideração essas, essas eh, limitações, estas situações, a gente pode projetar e pode dimensionar adequadamente essas juntas de controle e as juntas de assentamento. Bom, passando então para as principais deficiências construtivas e mecanismos, compreendido o comportamento dos principais componentes do sistema de revestimento cerâmico e a influência dos mesmos na manifestação de patologias, eu vou aqui agrupar as causas principais, como aqui foi apresentado e estou usando como uma referência, uma boa referência, a engenheira aqui Gisele Antunes em sua dissertação de mestrado que eu cito aqui é, no meu slide que se baseou aliás num trabalho desenvolvido lá no Instituto Superior Técnico na Universidade Técnica de Lisboa que é um dos centros que trabalham eh, bastante com revestimentos cerâmicos com durabilidade de revestimentos cerâmicos eh, no mundo nesse sentido as principais eh, causas são agrupadas em falhas de projeto e é compreendendo a escolha de materiais incompatíveis a especificação de colagem simples em vez de Colagem dupla, o dimensionamento incorreto de juntas, a inexistência de juntas de assentamento, de juntas de movimentação ou juntas estruturais, a existência de zonas do revestimento cerâmico inacessíveis para a limpeza, cuidado deficiente do detalhamento das zonas e das zonas mais de uso não regular, a inexistência ou insuficiência de declividades em pavimentos exteriores. A inexistência ou anomalia de alimentos periféricos e assim por diante. É, as causas agrupadas aqui por erros de execução. Nesse caso, algumas delas, a é, utilização de materiais não especificados ou incompatíveis, aliás, entre si, a, pre, a aplicação em condições ambientais extremas, de respeito ao tempo em aberto, que lá em Portugal chamamos de tempo de espera entre eh, as várias eh, fases, aplicação em bases sujas, eh, o desrespeito pelo tempo, eh, a, eh, o tempo em aberto, erga, mas como antes, aliás, aliás, eh, fiz um comentário errado, desrespeito pelo tempo de espera entre as várias fases de execução é o tempo em que eu faço eh, a aplicação do material entre as etapas de execução, desrespeito pelo tempo em aberto que já está traduzido para o nosso português, a espessura inadequada do material de assentamento e assim por diante. As causas agrupadas em relação às ações acidentais, choque, vandalismo, concentração de tensão, circulação de pessoas e assim por diante. As causas agrupadas em relação às ações, às ações ambientais, vento, radiação, exposição solar reduzida, choque térmico e assim por diante. As causas relacionadas às falhas na manutenção. As causas relacionadas à alteração das condições eh, inicialmente previstas, cargas excessivas, eh, aplicação de cargas verticais excessivas, desrespeito pelo tempo de espera, pela utilização do revestimento quando é aplicado em piso, ou seja, já eh, se liberando o piso, ainda com o sistema sendo eh, curado. E, para apresentar as. Principais deficiências, vou também aqui utilizar um outro trabalho, realizado agora por é, engenheiros ali, é, sediados em Belo Horizonte, que eu estou aqui também citando é, nesse meu slide, é, que é intitulado, aliás, esse trabalho de mapeamento de patologia bem fácil de ser acessado, que foi publicado agora recentemente em 2012. O interessante desse trabalho é que esses, esses, esses profissionais. Eles apresentaram o um resultado, e eu vou aqui utilizar no, no, na minha exposição, apresentaram o um resultado de coleta de mais de 44 edifícios que eles vistoriaram entre 1998 e 2005 no Brasil. Né? Eles, contatar, eles, eles observaram, constataram a ocorrência de gritamento nas placas cerâmicas, eflorescências, são essas patologias aqui relacionadas ao efeito estético, também constataram é, alteração de cor na argamassa de rejuntamento, dos pontos falhos e fissuras nas argamassas para rejuntamento, do som cavo, do estufamento é, e grande parte daqueles 44 edifícios, 36 deles com estufamento, uma deficiência de impacto funcional, de desempenho funcional. Né? O desplacamento em, 44, em 42 dos 44 edifícios vistoriados. É, as fissuras provocadas por movimentação da edificação, e o exemplo aqui numa imagem. As fissuras nas juntas de movimentação, aqui no selante aplicado, nas juntas de movimentação, uma fissura aplicada nesse selante, ou seja, a substituição é um momento de se fazer aqui como intervenção, e deve ser realizada como intervenção. Em alguns, num slide anterior, eu apresentei um comparativo entre os materiais selantes e os tempos em que há a, a, a preconização para se fazer a substituição desses selantes, desses materiais selantes nessas juntas de movimentação. Os fatores associados à ocorrência de, de, de som cavo, estufamento e de destacamento das placas cerâmicas, aqui também elencadas por esses autores é, como. A expansão por umidade acima de 0,6 milímetros por metro, como especificado, e eu aqui comentei na aula. A existência de engobe, eu também aqui até inseri um slide: se retira, se não se retira, a possibilidade aí da, do desplacamento e desprendimento dessas placas cerâmicas. A curvatura dessas placas cerâmicas, que impede um bom preenchimento e aí impede uma boa aderência. A ausência de esmagamento dos cordões. A ausência de esmagamento completa dos cordões das argamassas colantes, e aí um preenchimento parcial, portanto, uma perda de aderência. A ausência de preenchimento das reentrâncias do tardós, e aí impede também uma boa aderência. Com relação à falha no assentamento, o tempo em aberto é cedido, e aí foi verificado por esses profissionais em 42 dos 44 edifícios né? Vê se aqui os cordões bem formados, se eles não foram desmanchados. Portanto, eu não tenho preenchimento 100% para que eu possa fazer uma boa colagem. Leva aí o descolamento, leva aí o desprendimento. Quanto às falhas no projeto dos revestimentos cerâmicos, a ausência de juntas de movimentação. A ausência das juntas de desolidarização na mudança entre materiais, que foi verificada na grande quantidade dos. Edifícios que esses profissionais historiaram. Né? Ainda com relação às falhas de projeto, a ausência das juntas de dessolidarização e mudança de materiais, a ausência das juntas de dessolidarização, aqui ele especifica para ser é, executada em quinas. Né? A ausência de estudo das regiões de concentração de tensão, em balanços, em fachadas arredondadas, em pergolados em bandas No que diz respeito às argamassas, a falta de especificação adequada da argamassa colante, a formulação inadequada da argamassa colante com a ausência de aditivos retentores de água, essa é uma, uma das principais características das argamassas colantes. Quanto aos problemas na camada de base, a presença de película superficial não coesa e de fissura, a ocorrência de fissura na argamassa, no emboço, que aí impede aí um bom, é, uma boa aderência. Então, para que eh, nós possamos eh, investigar esses revestimentos cerâmicos, aqui eh, eu elenco eh, os principais métodos para fazer essa investigação, como sendo eh, a inspeção visual, a fim de identificar as deficiências, a localização e a extensão dessas deficiências, dessas eh, não conformidades. A medição da abertura de fissura, nesse caso, como eu já apresentei, eu vou usar aqui de novo mesmo a mesma figurinha. A, usei, a, a utilização de fissurômetros para se medir a abertura de fissuras. A percussão, é, para se detectar as regiões descoladas, a gente usa um material metálico para se bater sobre a superfície e identificar por som cavo se a placa está bem ou não é, é, colada. A determinação da expansão por umidade, eu mostrei como esse ensaio pode ser realizado. E a determinação da resistência de aderência à tração para avaliar aí o desempenho da armaço colante ou das técnicas de desempenho. Eu vou usar aqui também é, as técnicas de assentamento, aliás. e vou usar aqui também a mesma figurinha para representar esse ensaio de resistência de aderência à tração, que está é, aqui é, determinada na NBR 13755 de 1936. Em 97, em que eu faço no mínimo seis determinações. Essa norma, aliás, ela pede para se fazer o corpo de prova com seção quadrada, mas aí eu colo também é, uma pastilha, colo com uma resina, por exemplo, de epox, aplico uma força de tração, força sobre a área da pastilha, e aí tenho a resistência da aderência à tração, expresso isso em megapascal. Bom, para finalizar,. É, as orientações técnicas gerais, e vou usar aqui apenas uh, as indicações, elas restringem-se uh, basicamente numa limpeza periódica dos revestimentos cerâmicos, ou seja, uh, apesar de, da durabilidade dos revestimentos cerâmicos, eu preciso lavar esses revestimentos com uma certa regularidade, com uma certa periodicidade, principalmente para que eu possa manter em condições satisfatórias esse revestimento por um tempo bastante prolongado. Mas, essencialmente, eu vou substituir, substituir parcialmente, eu vou substituir integralmente o revestimento de quando há incidências de deficiências construtivas ou incidências de algumas dessas não conformidades. E aí eu vou substituir parcialmente... Ou vou substituir totalmente, e vou indicar, então, em função de falhas, como eu havia comentado, na especificação, no recebimento das placas cerâmicas, vou ter que substituir essas placas cerâmicas, vou ter que substituir essas argamassas de assentamento, substituição parcial ou das regiões, ou vou substituir geralmente todo o pano em que há ah, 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 essas anomalias, essas deficiências constatadas a argamassa para rejuntamento vou substituir as argamassas de rejuntamento vou é, executar aí as juntas de movimentação e vou executar as juntas de dessolidarização quando elas não existirem nesses panos é, cerâmicos e vou também substituir os selantes portanto de uma certa forma é, as orientações gerais são a substituição Parcial ou a substituição geral daquelas regiões onde nós temos a incidência dessas deficiências ou essas não conformidades que eu é, comentei na aula de hoje. Para finalizar, eu vou aqui é, lançar a nossa última atividade de avaliação da nossa disciplina, atividade de avaliação número 3, que vale 30 pontos, é a nossa última atividade de avaliação. E tem a data prevista para entrega para o dia 4 de setembro. Vou expressar aqui esta. Eu vou representar aqui essa nossa questão, que está sendo colocada aqui para vocês. Nesta nossa atividade de avaliação número 3, a, a sua tarefa é diagnosticar e aí especificar os materiais, a técnica, para que eu possa intervir em anomalias ou em falhas construtivas ocorridas no revestimento cerâmico. Eu vou indicar a fachada, ou em outras regiões, para paredes, ou em outros locais é, de uma edificação. Então, eu vou aqui me referenciar a é, falhas construtivas ocorridas em revestimentos cerâmicos de fachadas, ou em outros locais é, dessa edificação, em paredes internas. Também vou incluir aqui, podem ser realizados, estou. Colocando fachadas, mas como eu estou inserindo outros locais, podem ser também analisados pisos, pisos internos ou pisos externos. Se for possível encontrar para se fazer o trabalho fachadas, melhor, mas se não encontrar em fachadas, podem ser aí analisadas é, patologias que possam se manifestar também em pisos. Tanto pisos internos como pisos externos, como revestimento de paredes internas, ou, se for possível, se você puder encontrar melhor ainda, as fachadas. Você pode escolher livremente a edificação em que se manifesta a patologia sob análise, desde que possa ter acesso ao mesmo, a fim de que possa fotografar, que possa visualizar melhor as condições, para que possa, inclusive, ser inserida ali do trabalho a ser entregue. E fundamentado no que eu apresentei na aula de hoje e em outras fontes é, bibliográficas é, que você pode consultar, discuta sobre as causas prováveis que levaram à formação destas patologias e aí especifique como fazer as intervenções aí, a fim de que aquele revestimento cerâmico volte a apresentar é, um comportamento satisfatório. E o resultado do seu trabalho ele deve ser entregue. É, apresentado, aliás, no documento escrito, com no máximo, aí eu vou restringir, como fiz nas outras vezes, é, em quatro folhas. Bom, pessoal, em síntese, era o que eu gostaria, em resumo, é o que eu gostaria de apresentar, tratando de materiais cerâmicos. Obrigado pela oportunidade dessa nossa aula com vocês dessa nossa sexta-feira. Na nossa, no nosso próximo encontro, na nossa próxima sexta-feira, eu vou ainda voltar a falar de revestimentos, mas não mais de revestimentos cerâmicos. Aí vou falar então de revestimentos argamassados, essencialmente aí, revestimentos argamassados de paredes e tetos. Face interna e face externa de paredes e em tetos. Obrigado pela oportunidade, então até a nossa próxima aula.